Staying up when I go out. You gotta know I'm all yours. But when I say, what's that about? Who starts slurring your words? Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away. And I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? I'ma get it poppin', I'ma do my thing, I'ma blow the fuck up. Yeah, just know, I'ma cash out, stack hella M's in my account. Yeah, just know, I'ma have my dream girl in my dream house in my dream car. Just know, I'ma be a legend, ain't no telling when, what. Yeah, just know, platinum plaques, I see that in my near future. Ass is fat, all around me, I call all my chicks Medusa. Off this rap, I've been winning, I could never be no loser. I got racks, I'll be pushing Bentleys, you'll be pushing Supras. Yeah, just know, I'ma get it poppin', I'ma do my thing, I'ma blow the fuck up. Yeah, just know, I'ma cash out, stack hella M's in my account. Yeah, just know, I'ma have my dream girl in my dream house in my dream car. Just know, I'ma be a legend, ain't no telling when, what. Yeah, just know, I'ma hit the dealership and just ball. Usually the driver's white and bald, 60 plus and retired. I'm 24, I'm on fire, I just hire who I need. Pay my dues, invest in me, overstand it every. Samanta, como é mesmo aquele novo jeito de mandar dinheiro? É SX. Santander SX. É só lembrar da. About you and I, and we could fly like a couple angels.
angels, we could fly. We made friends with all the stars. So they all aligned for us. And we finally felt free out there. Flew out the Milky Way, no gravity to make us stay. So into the universe we flew away. And as we flew around, there amongst the stars. Salve, rapaziada! E aí, seus lindos? Só de boa? Como que vocês estão? Tranquilidade? Tranquilinho, gostosinho. Chegou naquele like boladinho. Começa hoje o campeonato brasileiro de Street Fighter 2 Champ Edition, hein? Cê é louco, só respeita, senhores. Só respeita. É Street Fighter, o pai. O pai, a mãe, tudo do jogo de luta, hein? Bom, hein? Bom, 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 mano. Bom. Então vamos que vamos. Nossa, eu tirei meu boné ali, ó. O cabelo tá como? Todo trabalhado na baguncinha. E aí, Edson Santos, Salve Sam, Rider da Patrulha Canina, Daniel. E aí, Daniel BR, mano. Só menino bom, hein, Caio César. Só um monstro. Gui Santos tá na área também. Valeu, Gui. Valeu, Luciano de Oliveira. Rapaziada que tá chegando, o Rian Carlos também. Tem como entrar nos campeonatos? Já passou as inscrições. Jesus Donizete. Salve, Jesus Donizete. Valeu pela presença, rapaziada. Vai chegando naquele like. Já vou ver aqui se os meninos estão preparados. Já vou entrar no emulador. Deixa eu já mandar um salve aqui pros guerreiros, né? Best aí. Valeu, Raider. O Raider tornou. O Raider, na verdade, ele não tornou, né? Ele renovou o membro. Valeu, Raider. Obrigado. Que Deus abençoe. O Raider e o Fernando, mano. Fernando também renovou. Obrigado, rapaziada. Pô, me ajuda demais aí com o crescimento do canal, virando membro. O membro paga R$7,99. Desconta 30%, né? Pro canal vem R$5,00, alguma coisa. Puxa, me ajuda demais. Obrigado mesmo. Tirando que você vai pro nosso grupo de membros, onde eu faço alguns eventos só para membro, né? E o sorteio do controle, né? Por enquanto a gente ainda tá com o sorteio de controle lá. Para quem é membro, né? Top, top, top. Eu já mandei mensagem pros meninos. Agora é só esperar eles logarem e que comece la pancadaria, filhote. Que comece la pancadaria, hein? Eu adoro membros, Dom. Adoro membros, Dom. Gosto demais, Dom. Seu safadinho. Tem nudes também só para membros? Só para membros. Nudes só para membros. Será que tem Zangief hoje? Eu acho que quem joga de Zangief, mano, é o Klebin Balrog, hein? Klebin Balrog joga de Zangief. Pode ser, né? Que ele venha na base do Zangief aí. Vamos ver. Vamos ver. Vim pelo Sindicato dos Analistas de Top Play. Eita, preula, aí sim, aí, pitoqueira. Salve, Bob Pai, seu lindo. Jamison Kunoi Ninja, te agradeço pelo Street Fighter 2. Era que eu sempre. Ô, oh, valeu, Jamison. Vamos tentar fazer aí um grande espetáculo, né, mano? Isso, tomara que seja, porque sendo um grande espetáculo, rapaziada, ele vira. Ele vira. Ele vira oficial de cada 3 meses. Dá pra gente fazer um desse, entendeu? Então, vai depender muito de vocês aí, né, mano? Você chegar, compartilhar, deixar aquele like, incentivar a gente aí. Porque é um Street Fighter é um jogo muito gostosinho, muito delicioso. É o pai, né, mano, dos jogos de luta. Realmente o pai dos jogos de luta, entendeu? É um jogo que
deu origem a todos os jogos de luta, né, mano? Street Fighter é foda. A base da Street Fighter, ela é usada em todas as jogos de luta. Até hoje você pode ver. Você vai ver que no meio da luta, aqui na Street Fighter, você vai ver coisas que você vai falar, puta, mano, isso aí tem na The King, cara. Isso aí tem na Street Nova, né? Alguns macetes que é a mesma coisa. Então, realmente, aí é o dono da porra toda. Salve, meu parceiro Braddock, grande mestre Braddock aí, caralho. Salve, ninja, vi esses caras aí que deram sorte que eu esqueci de me inscrever nesse torneio devido ao acontecimento. Meu pai, fígado joga quando? Vou torcer aqui no Rio. Fígado joga hoje, na sequência. É o fígado contra o Kenshin Himura, Braddock. É uma pena o Braddock entrar também. O Braddock tá forte, né, mano? Na Cov 98 aí. Ó, o Braddock, se eu estou quase... Se eu chegar na final lá do da Gênesis, aí eu vou pegar você, hein? Vamos ver, quem sabe a gente joga aí. E aí, meu parceiro, o Wilton Oliveira. O Wilton Oliveira, logo mais. Acabando esse, já tem. Fabioso, Gamer... Valeu, Edson Lima. Meu parceiro Luiz tá na área também. Fábio Guimarães, rapaziada, quem tá chegando, chega naquele like gostoso, apetitoso e cremoso. Grande Braddock, Braddock tá forte, pô. Foi campeão aí do CBCOF, jogou muito. Meus parabéns novamente aí a galera do CBCOF por um evento fantástico. Então, você vê, o que acontece é o seguinte, rapaziada, que nem ó, o CBCOF fez um evento aí totalmente diferenciado, evento monstro, evento muito bonito, bem organizado. Então, como eu tava falando aqui, é que eu tô falando com vocês e vendo a mensagem dos meninos aqui, né? Que eles já vão entrar lá na sala. Então, o que que acontece? Um evento que nem o da CBCOF, top demais, diferenciado, mano, com umas premiações diferenciadas. Ó, os meninos entraram lá, deixa eu ir aqui. Ó, então eles já entraram aqui na tela não, já entraram na sala, no templo do poder. Ninja tá devendo dança de la crocância, la dança de la crocância, eu vou fazer a dança, se tocar musiquinha raiz, ô baba, eu faço, mano, se tocar musiquinha raiz, eu faço, baba. Baba Yaga é um cara bem legal, ele que não pode ver mulher, a dança ele já pede pra baixar, valeu, deixa eu ver. Ah, tocou a musiquinha dos mercenários, babá. Vou fazer a dancinha dos mercenários pra você, ó. Ó, só a cabecinha do Fat Family aqui, ó. Só a cabecinha do Fat Family, ó. Mercenário é isso aqui, ó. Aí você joga o ombrinho. Finaliza aqui, ó. Valeu, Baba Yaga. Obrigado pelo superchat. Jebadura, que delícia. Quem se inscreveu aí? Jebadura, mano. Que delícia. Valeu, Jebadura, seja bem-vindo. Babaga, obrigado pelo superchat aí, que Deus abençoe, mano. Caraca, velho, o nome do cara. Não, mas não tem. Os caras têm muita criatividade. Deixa eu colocar aqui, ó, Best Fighter. Colocaria outra maluca, que eu ainda não coloquei o placar eletrônico. Tô sem placar eletrônico nesse meu... Best Fighter versus TGR Maxilar do clã do TGR. Começa o campeonato brasileiro neste momento, hein? E olha só, galera, temos um Vega. Antes eu achava que era mulher. Quando eu era moleque, eu chamava de A Vega. Eu falava, já vem a gostosa, mas não é não, é um homem. Valeu, rapaziada, pela presença de vocês. Começa agora o campeonato brasileiro de Street Fighter 2 Champion Edition. Somente brasileiros participando desse primeiro campeonato aqui. Quero agradecer a inscrição dessa rapaziada. Lembrando que são 16 participantes. R$1.000 a premiação. 500 pro primeiro, 300 pro segundo e 200 pro terceiro lugar.
cada um vai ter duas chances, né? Porque se o cara perde, ele vai pra loser. Aí lá na loser, filho, ele tem que ser um god. Tem que ser um deus. Tá ligado, né? E olha... olha o Best jogando de Vega, tentando se prender o Ryu do maxilar. Pressionando lindamente agora o Vega do Best, hein? Rolando. Hadouken Ryu! Hadouken rolando. Esperando a sua oportunidade pra fazer a nega aí, pra levar pra nega o Best. Mano, a jogabilidade do Vega é boa, né? Ele pega de longe. Essa garra dele pega de muito longe. É tiro. Estilo um Yashiro com aquele pezinho, né? Muito bom personagem também. Pouco usado aí nas lutas de apresentação. Vamos ver no campeonato. Já começou com o Vega. Começou diferente aí o Best. Interessante. Salve Marcos Uchiha. Valeu, maluco perdido da net. Valeu pela presença, mano. Aquele salve. Maluco perdido da net, que é top page 97. Joga muito. Meu parceiro Art Games. Suzane chegou com a gente aí no like. Suzane é likeuda. Já chegou dando like. É a primeira ficha. Ficha boa pro Best. Conseguiu tirar a barra. Tá na gotinha da groselha. Será que vem virar? É nada, eu achei que ia vir uma virada, senhores. Faz o primeiro ponto aí. O Best. Que Vega, hein, fiote. Que Vega, hein. Primeiro ponto aí de Vega. Tá precisando mesmo. Não tinha ninguém jogando de Vega. O Kenshin parece que vai jogar de Chun-Li. Não teve nenhum Chun-Li. Só faltou Chun-Li e Vega mesmo na apresentação dos jogadores, né. É, Robson, Vega é interessante, mano. Ele tem um jogo de pressão bem diferenciado aí. Parece que o Best manja com ele, hein? É, Paulo Henrique, é difícil. Rapaziada que tá chegando agora. Chegou agora, deixa o like. Ai, não sei nem o que tá acontecendo. Colei, brotei nesse canal sem querer. Deixa o like também. E se inscreve. Se você é novo, se inscreve. Você tá no Campeonato Brasileiro de Street Fighter 2 Champ Edition. Brasil, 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 só brasileiros. Cara, engraçado que entrou muito cara do Rio de Janeiro, hein, mano. Olha mais uma aí, deixou tonto. Como simples, tanto que tirou, deixou no suquinho da groselha. Já quer fazer o primeiro round e o Best de novo, hein. Faz o primeiro round aí, colocando o jogo pra cima do Rio do Maxilar. Lembrando que na sequência tem o Fígado. Joga de Guile, ou Guile, né, como a gente fala. Versus o Kenshin, que parece que o Kenshin vai vir de Chun-Li, diferenciado. Salve Rogério Delira. Valeu pela presença, Jesus. Donizete também. Rapaziada que tá chegando, valeu. Gabriel Godoy, Igor Felipe, meu parceiro Alan. Nossa, lindo Rolls, boa. Boa reação agora do TGR Maxilar, hein. Mestre Juninho, Ashiro com nós aí. Coffee Whip. Colocou pressão no canto agora. De novo, olha essa pressão do Vega do Best. Será que vem virada? Nossa. Vai rolar Yorolei. Olha o perigo, olha o perigo. Tava perdendo, praticamente ganhando de perfect aí o Max. Que virada, meus amigos do Best, hein. Que virada. Na pressão, colocou no canto ali. Meteu o jogo. Mano, que virada, tava perdendo de perfect, velho. Ele foi lá e conseguiu virar, fazendo sua segunda ficha aí, o Best. Lembrando que se o cara perder, ele desce pra loser, né? E aí lá ele vai ter que ser um god. Obrigado, Jonas, obrigado pelo superchat, que Deus abençoe. Obrigado pela ajuda aí com o canal, mano. Os eventos, obrigado de coração. Valeu, obrigado Jonas, salve meu parceiro Gabriel Hernandes, Cássio também com nós aí. Valeu Rolls, você que encaixar o Rolls agora, Max Lai não arriscou o Rolls, hein, perdeu a confiança. 2-0, vai pra, ele tá conseguindo abrir a primeira ficha aí, mas o Best tá usando uma malícia bem interessante aí de Vega, hein.
Salve aí pro Bruxo, meu parceiro Gabriel Hernandes. Da hora, né, Doguinha? Só pro Alex Sandro, chegou bolado com a gente aí. Pode crer, o Coffee Mil Grau, vai ter. Se ele ganhar, tem. Pressão de Vega de novo, colocou no canto. Cara, pressão a jogabilidade do Vega quando coloca no canto é estilo Bison, hein? Ó, estilo Mr. Bison quando coloca no canto, viu, fiote? É complicado, mano. Tem que ficar de olho, velho. Hot white bitch, chica chapa, turuga. É agora, é amiga. Pode ser a primeira ficha aí do Maxilar. Boa vantagem de life, tá com 15% de life aí o Best. Pode ser a primeira ficha do Maxilar e quebrar o ritmo do Best, que tá de Vega jogando lindamente. A garra foi embora. Um homem sem garras agora. Olha a malícia ali do pezinho fraco pra tirar a rasteirinha. O Rollins bem encaixado fazendo a primeira ficha. Deu uma acordada agora o Maxilar, hein? Deu uma acordada. Será que o Best vai trocar de personagem? O Best joga de vários personagens, pelo que eu vi na apresentação dele ali. Ele joga de... Aí, ó. Ó o Blanco. Seja bem-vindo, Ícaro. Obrigado pela inscrição. Galera, se tem alguém, se você é novo, chegou sem querer aqui, ó. Se inscreve. Hoje é o começo aí do Campeonato Brasileiro de Street Fighter 2. São 16 participantes de todo o país aí, mas entrou bastante carioca, hein? Tem bastante jogador do Rio de Janeiro nesse campeonato. Roberto, Edson Oliveira também com nós aí, Ângelo Jaco, Teber Games. É nóis, Babaiaga, seu lindo. E aí, Hudson, cadê você nesse campeonato? É nóis, Jonas Souza. Viu pela presença, Netplays aí, meu big. Madeira Games também, tá sumido aí, Madeira. É, o Max lá colocando o jogo, hein? Best tá surpreendendo, pegando personagem diferente, ó. Trazendo o brasileiro Blanca, né, mano? Caralho, por que não colocou um cara todo transante pra ser brasileiro? Colocou o Blanca? O que a Capcom tava pensando de nós brasileiros? Achando que nós era o quê, mano? Você vê, né? Sopa de macaco. Achava que achando que nós era sopa de macaco. O Gabriel Hernandes, aquele é produção própria. É, levou pra nega, hein? Outro Blanca agora na segunda ficha aí, ó. No segundo round, na verdade. É 20, Felipe. E aí, Felipe, como que você tá? Thiago Yagami, aquele salve. Começando, rapaziada, a primeira luta aí do Campeonato Brasileiro de Street. Lembrando, somente 16 participantes pela luta aí dos R$1.000. Pela luta, na verdade, 500 pro primeiro, 300 pro segundo e 200 pro terceiro, né? Serão R$1.000 com a premiação do primeiro ao terceiro. Colocando um posicionamento bem jogado o Best aí, ó. Maxilar tentando fazer o empate. Fazendo um jogo só de distância ali o Best, hein? E olha o sangue que tá do Maxilar. Pode ser a terceira ficha do Best lindamente, ó. Olha, só no jogo de posicionamento, hein, mano? O Best fez um jogo ali muito bom de posicionamento, mantendo a distância, pulando as magias do Maxilar e faz terceira ficha de Blanca. Blanca muito bem jogado, demonstrando aí que tem um... que tem na mão vários personagens do Best, hein? Best que é do Rio de Janeiro e o Maxilar também. Bem diferenciado, cara. Só meu parceiro William Robson, sempre com nós aí. Ó o Lui! Grande Lui, Lau Yagami também, mestre Lau Yagami. Esse Lau Yagami tá sumido lá, ó. Caio César. Obrigado, Babaiaga, seu lindo ninja. Compartilha a live nos grupos. Quando chegar em casa, assiste melhor. Bebê ninja. Não, não posso falar três vezes, senão você tá ligado. Babaiaga, seu lindo, ó. Beijo no cox pra você. Obrigado pelo superchat. E que Deus te abençoe muito, mano. Obrigado pelo carinho, pela ajuda aí pro canal. Você é zica, meu parceiro Babaiaga. Cadê você no campeonato, Ezequias? Vai vir um perfect. Ixi.
vai. Se vai perfect, a única hora que entra dádiva aqui é essa aqui, ó. Uma dádiva dos ninjas. Só entra dádiva no perfect na stint. Não tem jeito. Uma dádiva dos ninjas. Aí sim, Lau, a gente gosta de novidade. Novidade é comigo mesmo, hein? Olha só, o Maxilar colocando o jogo agora, indo pra cima, hein? Tá mais agressivo. Tá colocando pressão agora em cima do Best. Nossa, que malícia, né? Mandou a bolinha fraca e agarrou. Que malícia. Usando a bolinha fraca só pra fazer a aproximação, né? Malícia extrema do Best, hein? Boa pro Maxilar, colocando pressão. Fez o macetinho e faz a segunda ficha, hein? Não deixou entrar o jogo de branca, fiote. Macetinho ali, ó. Esse macetinho da Street é terrível, né, mano? Você pula, dá uma voadora, finge que vai completar a Kombi H. Olha meu carro aí, ó. Não, mano, eu tô pagando, fiote. Tá na prestação. Nem Turan tem, mano. Moiou, os caras vão quebrar tudo. Isso, Dalsim, hein, mano. Senhores, temos um Dalsim. O cara dá cabeçada no carro, velho. O Dalsim é macumbeiro mesmo, hein, mano. Só. Caraca, velho. Esse Dalsim tinha que ser o cara mais forte dessa Stitch aqui. O cara que dá cabeçada no carro. Você tem que tirar o chapéu pra um cara desse aí, mano. Que cabeça. E aí, senhor Peralta? Valeu, Peralta. Valeu pela presença, galera. 3-2. Luta boa e o Best aí jogando com vários personagens, mostrando que o cara manja com muitos personagens, hein? Best Fighter surpreendendo aí os personagens. Nossa, deixa eu ver, tonto fácil. É que o Dalsin é magrinho, né, mano? Então ele fica tonto fácil. Não aguenta, mano. Usa muito Herbalife, né, o Dalsim. Devia até fazer a propaganda junto com aquela mina da Herbalife lá. Valeu pelo superchat aí, meu parceiro Dead Phantom Fantasma. Só Cup for the Ninja, será que rola um de Street 3? Vai rolar, zero, Street 03, né? Street Alpha 3 lá, né? Vai ter sim, mano. Dead, obrigado pelo superchat, obrigado pela ajuda, viu? Deus abençoe demais. Tem que ser, hein, Douglas Felipe, pra jogar Dalsim, tem que ser, mano. Querendo empatar e o Maxilar, hein? A habilidade do Dalsim também é muito boa aqui, cara. É um personagem aí subestimado, porém na mão do cara que sabe usar ele é um perigo, hein? Começa agora, você tá na estreia, você que chegou aqui. Você chegou agora na estreia do Campeonato Brasileiro de Street Fighter 2 Champion Edition. O pai, a mãe dos jogos de luta. 16 participantes de todo lugar do Brasil se inscreveram nesse campeonato, valendo R$1.000, R$500 para o primeiro, R$300 para o segundo e R$200 para o terceiro. Mas oi, é bom ou não é? Então, galera, chega no like, incentiva. Se você puder compartilhar, compartilha no grupo da família, no grupo dos católicos, no grupo da macumba, no grupo dos evangélicos, no grupo dos espíritas, tudo que tiver grupo aí. Grupo da putaria, tudo, mano. Compartilha. Esse campeonato dando certo, tendo um bom público, tendo uma boa aceitação, ele vai virar campeonato de 3 em 3 meses aí, campeonato oficial no cronograma do canal, beleza? É, Max lá querendo fazer empate, hein? Conseguiu um double KO ali, fantástico. Nossa, olha o que esse Dalsim fez, senhores. Olha o que esse Dalsim fez, meus amigos. Que Dalsim, hein? Falando, mano, a jogabilidade do Dalsim é zica, cara. Ele flutua, mano. É, um homem que flutua é perigoso. Valeu pela presença aí. Danny Games, Leandro Brito, Robson Lima, Gui Santos, Lucas Souza, Isaac Davi. Búfalo com nós também. Meu parceiro Clebson.
Fabioso Gamer, Jair Barbosa. Valeu, rapaziada. Chega naquele like. Se você tá aí até agora, mas esqueceu de dar o like, vai ali no joinha e deixa o joinha pra gente fortalecer a live e o YouTube ficar extremamente apaixonado pelo canal. Nossa, cascudão do seu Madruga. É a nega. Ficha importante pro Maxilar. Ele quer fazer aí pra fazer 3x3. Valeu, Wellington, pela inscrição. Usando boa malícia ali o Maxilar pra passar pela magia. Olha que luta. Olha esse posicionamento do Dalcin do Best, cara. Marcação fantástica que o Best tá fazendo, rapaziada. Olha isso, jogou fino. Que Dalcin, senhores. Que Dalcin. Posicionamento puro, irmãos. Posicionamento puro, hein. Posicionamento puro. Dalcin. Dalcin é forte também aqui nessa street. Então, Garou, podemos ver também, Terry. Tem vários aqui no cronograma. Vai ter Real Bolt, vai ter Marvel vs Capcom, né? Street Terceiro Strike, vai ter Alpha 3 também. E aí o Wesley Oliveira, aquele salve bolado, valeu pela presença. 4x2. Best conseguindo aí colocando um jogo diversificado de vários personagens. Salve Rafa Sarada, minha parceira Rafa Sarada aí. Ontem eu dei um pulo lá na sua live. Deixei um like, assisti um pouco e depois desmaiei, Rafa. Colocando pressão. Olha o pé desse. Olha isso. Mano, o cara dá um pé que vai do outro lado, velho. O Dalcin, acho que quando ele ia pro rolê, a mina tava do outro lado da balada. Ele tava lá, ó, dando encoxadinha. Cê é louco, pai. Que homem. É, brincar com o homem que flutua e solta fogo pela boca não dá, não. Mexe com macumba, hein. Dalcin mexe com macumba. Posicionamento, fazendo disputa aí de magia. Esperando um pulo errado. Os dois claramente esperando um pulo errado ali. A gente fez, Luiz Benjamin. A gente fez o melhor do flip de Street 2 também. Quem ganhou foi o Fernando. Fernando Guim. E ele entrou no campeonato também com o Guiller aí. Sensacional, Fernando Guim. Ele ganhou o melhor do flip, mano. Seja bem-vindo, Kiski. Inglês e espanhol é Kiski. Viajei agora lindamente. 18 segundos. É muito posicionamento, cara. O jogo desses caras aqui é, mano, é muito, muito posicionamento. Olha, esse Dalcin. O Maxilar não consegue fazer a agressividade extrema que tem o personagem, que é o Ryu, por causa do posicionamento que o Best tá fazendo. E faz a quinta ficha aí. Muito bem posicionado, um Dalcin realmente bem jogado, cara. Bem jogado mesmo. Aí é difícil, hein, o Wilson. Jojo é difícil. Tem poucos jogadores, né? Não tem muito jogador. Salve meu parceiro Luiz Benjamin. Talvez sim, Sandrão. Em parceria lá com... Só fechando parceria com meu parceiro Speed. Salve pro Cabal. Rodrigo Amador com a gente aí também. Igor Teixeira. Lindo. Outro Perfect é a chama Dádiva. A Dádiva dos Perfect. Uma Dádiva dos Ninjas. Mais uma Dádiva aí. Mas por enquanto a Dádiva não ganha jogo não, filho. Tem que ganhar o round. Campeonato Brasileiro de Street Fighter 2, meus amigos. Respeita essa raiz, hein? É raiz demais, é nostalgia demais, meus amigos. Fala a verdade, é muito gostosinho, né, mano? Assistir os caras jogando. Olha esse Ryu que jogou. O que eu tô vendo é o seguinte. O jogo que o Maxilar tem que fazer é esse aí mesmo, ó. É ir pra cima. É não dar espaço pro Best, porque o Best, ele é um jogador de posicionamento. Ele manja bem o posicionamento dos personagens. Então se o Maxilar continuar dando espaço, o Best vai fazer posicionamento em cima dele e conseguir fazer as fichas aí, ó.
Agora eu trouxe um Sagat. Tá trazendo. Tá praticamente aí vindo com vários personagens o Bet mostrando que sabe, que entende mesmo do jogo, hein? Não é à toa que entrou pro campeonato aí, que é conhecido também como jogador forte. Deixa de número 3 aí pro o Maxilar. 5-3, bem disputado por enquanto aí, apesar que o Best tá testando vários personagens ali. Nível muito alto dos jogadores, realmente. Lembrando que não são jogadores, não são amadores, galera. São, esses caras que estão jogando são jogadores bem experientes do jogo, conhecem mesmo. Vocês conseguem visualizar isso aí pela marcação dos jogadores. Tiger comendo. É a luta clássica. Ryu e Sagat. O Sagat é clássico. É clássico. É mais clássico que andar pra frente, mano. E aí, meu parceiro Gabriel Hernandes. Quem sabe, Gabriel? Tokusatsu chegou. Salve, mestre Tokusatsu. Tamo junto. Valeu pela presença de cada um de vocês. Valeu, Gustavo, obrigado pelo superchat aí, que Deus abençoe, mano. Cincão pra esse campeonato, Vieira Oficial, vida longa ao canal. Gustavo, obrigado, cara, que Deus abençoe, obrigado por ajudar e por apoiar o canal, mano. Deus abençoe muito. Nossa, olha o tamanho do braço do homem. Pega de longe também os golpes do Sagat. Vai pra João Paulo. Ficha bem disputada, 18 segundos. Tá tentando levar pra nega aí o Best. Troca de magia insana agora, hein? É, e foi pelo tempo. Pra você ver como os dois estão se respeitando bastante ali na parte de posicionamento, hein? Pra você ver. Ah, eu vi, o Gabriel, mas aquele jogo lá não sei jogar não, mano. Ô, Nesh, vou trazer sim, cara. Braços de bambu. É nega, senhores. Ficha aí que o TGR Max lá tem que correr atrás, senão o Best vai abrir 3 de vantagem. Tiger Robocop, jogou das profundezas da terra. Ficha difícil pro Maxilar, tá na gotinha da groselha. Se encostar, o Bert faz a ficha número 6. Ponta de magia aí, pra um puxar o erro do outro, ó. Olha a malícia dos dois, nossa, o Bert foi ali, sensacional. Ele viu que o soco ia pegar, ele só apertou e trombou com o Hadouken fazendo a sexta ficha. Posicionamento aí tá insano. André Mac, seja bem-vindo, André. Valeu pela inscrição, rapaziada. Se tem alguém novo no canal, já se inscreve e deixa aquele like. Hellbolt vai ter, Terry. Vai ter. Rapaziada, chega no like, quem esqueceu de dar o like, já pode dar o likezinho bem gostoso. Like não é bumbum, pode dar a navante. Nossa, lindo o combo, tô de olho. Vai finalizar. Não matou? Ainda tentou a disputa de Rory. Você viu que visão do Best ali, cara? Ele é, viu que ele encaixou o Rory e ainda tentou tirar com o Rory dele. Bom round aí do Maxilar, hein? É aquilo que eu falei. Quando ele tá vindo mais agressivo, quando o Maxilar tá arriscando, indo pra cima, ele tá conseguindo levar o round. Nossa.
Olha o sangue. O Douglas, esse aqui é o YZ Coffee, que virou GM Arcade, que é o emulador mais usado aí para competitivo. Seja bem-vindo, Alan. Obrigado pela inscrição. Ativa o sininho. Campeonato brasileiro estreando hoje de Street Fighter 2 Champion Edition. Doguinha, que dias da semana vai acontecer o campeonato? De quarta a sábado, a partir das 9, você vai encostar aqui no canal, não vai esperar o YouTube te notificar, rapaziada. Um dia ou outro aí pode ter um intervalo para The King of Fighters, para algumas FT Money Match ou algum evento de The King, mas o principal aí por enquanto até terminar é o campeonato de Street. Boa pressão aí do Maxilar, ó. Conseguiu colocar o Sagat agora no canto. Agora eles vão começar a disputa de magia. Nossa, que virada do Bert fazendo a sétima ficha. É muita malícia, né, mano? Tem esses caras. Você vê que o Bert, ele fez um Horus com o pé ali pra passar por dentro da magia, pra fazer só aproximação no maxilar, né? Interessante demais, posicionamento muito bom. E malícia, né, velho? Malícia extrema. Valeu, Samuca. Obrigado aí pela energia. Valeu, Felipe Walker. É que de dia eu trabalho, mano. Não dá, eu trabalho até às 6, cara. Aí não tem jeito. Que visão, né, Luiz? 7-3 aí, o Best jogando ainda com domínio da FT e diversificando personagens. Maxilar dando voz pra passar por dentro da magia. Tá no canto ali o Maxilar, pressão total agora do Best. Olha onde ele foi agarrar. Quatro segundos, tem que ir pra cima agora o Maxilar. Não tem mais o que fazer. É, mano, o posicionamento tá insano, hein? Tá indo até pro final do tempo, hein, senhores? Eles estão tendo dificuldade pra chegar perto. E vários rounds aí estão terminando pelo tempo. 99 segundos. Passando rapidamente. Nossa. Pegou no queixo do homem. Olha isso. Olha a distância onde o Sagat consegue bater. Cara, isso é um monstro, hein, mano. É praticamente o The Rock. De número 8 aí, e o Best avançando. Lembrando que na sequência tem o Fígado do Rio de Janeiro, que joga de Guiller forte, e o Kenshin, que disse que vai vir de Chun-Li, hein? Saudade da nossa garotinha Chun-Li. Só tem ela de mulher, mano. Nós tem que dar moral pra essa deusa. 8-3, boa pressão aí. Que lindo como conteou, hein? Bem-vindo, Cristiano Pires. Valeu pela presença, ativa o sininho. Olha a pressão, pode vir virada ainda desse Sagat, cara. Thiago, seja bem-vindo ao canal. Galera que tá chegando agora, se inscreve. Deixa o like e ativa o sino. A de Newton. Olha que disputa, rapaziada. Disputa de magia, um esperando um erro do outro aí pra fazer o round. Nossa. Seja bem-vindo, capitão. É o capitão, mano. Se inscreveu, seja bem-vindo, rapaziada, que tá chegando. Obrigado pela presença. É o campeonato brasileiro de Street Fighter 2 Champion Edition, começando hoje. 16 brasileiros, 16
pro Brasil inteiro aí, de cada lugar do Brasil, se enfrentando pelo título de campeão e pelo prêmio de R$1.000, né? Malice, ele dá o Tiger com o pé só pra fazer a aproximação e agarrar. Gat é um personagem que ele tem muita ferramenta de aproximação, cara. Bem-vindo, Eduardo Filho. Salve, Michael Mal. Meu parceiro Bambino chegou com nós aí também. Valeu, Bambino. Estão jogando pelo GM Arcade Vulgo YZ Coffee. Quem quiser o emulador, galera, vou colocar o link aí, ó. Pra vocês baixarem. É isso aí, ó. YZ Coffee. Escrevi aí, ó. O Night Bolt vai dar o site pra vocês aí, ó. Champions Coffee 2002. É só ir lá e baixar e colocar um tutorial no YouTube, beleza? Ficha de número 4. Jogou bem agora o Ryu do Maxilar. Não conseguiu fazer nenhum round aí. O Best. Será que vai trocar de personagem de novo? General Guile. Se esse Guile ganhar, eu coloco o áudio do fígado. Não, vou deixar só pro fígado. Aquele áudio, vocês só vão escutar quando viu o fígado. Cara, o jogo do Guile também é muito, muito embaçado de você aproximar, hein? Os caras que tem malícia de Guile aqui, os caras jogam de um jeito impressionante. Personagem monstro também. Facão não entrou. Não pegou o Hadouken que ia tontear. Malícia, mano, ele usando o pé como Rollins, como antiaéreo, senhores. Usando o pé como antiaéreo. Linda leitura aí do Best. Maxilar tentando colocar seu jogo de Ryu, mas o Best tá mostrando aí que tem malícia com todos os personagens. Coronel Gaile. Salve Don Quixote. O combo com pressão aí, pode fazer a ficha de número 9. Ficha de número 9 aí. O Best. É. Best jogou de Dalsim, de Blanca, de Sagat e de Guile. Fazendo vários personagens diferentes. O Best jogando muito aí. E o Maxilar tá sentindo, hein? E o dele conseguiu fazer ficha quando ele fez aquele jogo mais agressivo. E olha o Guile de novo. Olha onde já tá o Ryu. Cantinho do castigo. Valeu, Don Quixote. Que habilidade muito bonita do Guile, né, mano? Dificuldades que o Max Light tá pra fazer aproximação, hein? Tá com uma dificuldade boa para fazer aproximação no Best. O Max Light, realmente a marcação de posicionamento que o Best tá fazendo tá complicada aí pro Max Light, cara. Lembrando, senhores, que o cara que perder aqui, ele vai ter mais uma chance, porque ele desce pra loser. Ele vai lá pro submundo. Para ele voltar, ele tem que ganhar todo mundo no submundo. Quem perde vai pra loser. São 16 participantes apenas, tá? 16. 16 participantes, R$1.000 aí de prêmio, 500 pro primeiro, 300 pro segundo e 200 pro terceiro. O campeonato vai rolar de quarta a sábado, a partir das 9 horas. Você sempre cola aqui, rapaziada, não espera notificar não. Deu esse horário, puta, tem o camp lá, deixa eu colar. Um dia ou outro aí não vai ter, que vai ter um evento ou outro de The King of Fighter, né? Aí dá só uma pausinha.
faixa boa pro Maxilar, não perdeu a oportunidade, levou pra nega. 9x4, boa vantagem aí do Best. Best jogando um posicionamento muito, muito top. Só socão. Olha o soco do Ralph da onde que veio aí, ó. Tá vendo aí aquele socão do Ralph? Olha da onde que veio aí, ó. E do general, senhores. Aguinaldo Nascimento, seja bem-vindo ao canal. Chegamos a 10, hein. Chegamos a 10 já. Boa vantagem aí do Best. O Best já quer passar aí, ó. E já quer fazer a primeira vitória. Quer ser o primeiro, primeiro a fazer ponto aí no campeonato. Então, ô Jade, esse pro, o GM, ele dá um bug. Ó, galera, deixa eu dar uma dica pra vocês, tá? Pra vocês que tem controle de PlayStation 4, quando você for instalar o GM, o GM, ele dá um bug no controle de PlayStation 4. O que, que é esse bug? Quando você for lá configurar o controle, ele vai ficar apertando um botão sozinho. Isso é um bug. Como que você vai fazer para você tirar, o Jade? Você vai tirar do automático, na parte de configurar botões, tem ali automático. Você tira, você desliga aquela caixa automática. Você vai no botão que você quer, por exemplo, direcional para cima. Você vai onde está o direcional para cima com o mouse e põe para cima no seu controle e segura. Vai com o mouse naquelas caixinhas de macro lá embaixo, clica em qualquer uma e pronto. E você vai fazer isso aí sucessivamente. E aí você vai conseguir configurar o controle de Play 4 aí pra você jogar. Ô Juninho, é 20. É 20. E da Loser 10. Todo dia, João Vitor. É a nega. Ficha importante que o Max lá tem que fazer aí, cara. O Best tá colocando ficha, hein? Olha isso. Facão entrou lindamente. E ele puxou, hein? Fez o jogo puxando um pulo do Max lá. O Max lá caiu e o facão entrou. Mil Hadoukens. Já foram mil. Mil e um. Mil e dois. Tô contando, hein. 13 segundos. Difícil Max lá. Se ele não for pra cima, não tem mais o que fazer, hein. Vai ganhar no tempo aí o Best mais uma. É, o Best ficou agora só no contra-ataque. Falou, vem pra cima você, meu parceiro, porque o negócio aqui tá bom pra mim. E ficha de número 11. Lembrando que é FT20, rapaziada. FT20 e FT10 a loser. Onze a 4. E o Best, por enquanto, com domínio da FT aí, mostrando que sabe jogar de vários personagens, hein? Tô sabendo, babaiaga. Vai ter logo o... Mas ainda falta muita coisa aí pra sair o emulador brasileiro da Champions, né? E aí, o Willy Rodrigues. Galera... Tá faltando o seu like aí, ó. Faltando bastante like. Esse cabelo aí, ó, do Guilherme, o Benimaru copiou, mano. Olha lá, você acha que o Benimaru, aquele cabelinho dele é o quê? É uma cópia, né? Os dois usam Bozano, hein? Faz o primeiro round aí, o Maxilar. A sequência tem o Fígado versus o Kenshin Rimura, hein? É bom, Diego Heleno. Eu uso. É muito bom, cara. Ó,
combo, lindo combo aí que o Best fez, hein? Finalizou bonito, foi pra nega. Outra ficha aí que o Best não deixou o maxilar finalizar, hein? Hanekfu, eu falava Hanekfu e falo até hoje, hein? Sonic Boom é pra Nutella. Guilho neutralizou o jogo de zone do Ryu, exatamente, Anderson, exatamente. Esses caras que vocês vão ver jogando de Guilher aqui, mano, é difícil de bater, viu? O jogo de Guilher aqui, bem jogado, é complicado. Nega, hein, senhores? Que nega. Nossa, ele tentou agarrar ali, o maxilar pulou na hora. Boa leitura do maxilar. Facão, isso aí foi um pente, hein? Penteou a franja do Ryu ali. Ficha de número 12. Avançando aí o Best, chegando. Já quer finalizar, hein? O Best tá chegando, encostando pra fazer a sua primeira vitória aí no campeonato. 40 likes pra gente pegar 600 likes, senhores. Cavanhaquezinho do Ryu ali, ó. De menininho de 16 anos. Tem uns 5, 6, 7, 8, 8 fiozinho. Valeu, Carlos Morales, seu lindo. Use a 4, Best dominando por enquanto a FT. Max lá joga muito bem também, mas esse jogo de zone aí que o Best tá fazendo tá complicado. Já pega pelo colarinho, hein, mano. Que agarrão. Olha. Ai, vai, deitou no kibe. Que virada do Best, mano. Ele fez 3 agarrão. 3 agarrão. 3 agarrão. Salve, Shin. E aí, Shin, como que você tá, mano? Já sim, Gabriel. Foi muitos anos, Gabriel. Aquele ali faz tempo, hein? FT20. E aí, soldado Invernal, seu lindo? Será que vai dar conta ainda? Belo, 2 agarrão seguido. Que virada do maxilar, hein? É o que eu falei. Eu tô sentindo falta de agressividade aí no jogo do maxilar, hein? As fichas que ele fez, essas 4 fichas, foram 4 fichas bem agressivas, né? Nas que ele ficou ali caindo no posicionamento do Best, ele não encontrou nada, não. Salve, Júlio César, valeu pela presença, rapaziada. Faltando um like para mais um like na live. É nóis, soldado, seu puto. Olha esse espaço aí que ele não consegue sair da magia, ó. Esse espaço é ótimo aí pro maxilar. Consegue a ficha aí, ó. Quando pega nessa situação aí, começa a jogar magia com qualquer um personagem de magia, é complicado. Na Street tem isso aí, cara. Ficha número 5 pro maxilar. Boa virada, hein? Boa virada. Aquele é o seguinte, qualquer com Sagat também é a mesma coisa, com Ken, Ryu e Guilher. Se pega naquele espaço ali, consegue mandar magia, você é louco, pai. Olha, senhores, Mr. Beast, um barrilzinho. Que delícia ver esse bônus, hein, mano. Que delícia, cara. Fernando Calado. Valeu, Fernando Calado. Obrigado pelo superchat, cara. Obrigado pela ajuda aí com o evento, com o canal. Deus te abençoe demais, seu lindo. Mano, fala se não é uma delícia ver essa tela aí, ó. Que lembranças que me trai, na moral. Você
Fui é louco, eu colocava até a ficha na boca pra ficar de próximo, pra ninguém roubar a ficha, mano. Fliperama aqui do lado era ouro, se era do lado de casa, mano. A ficha parecia ouro, fiote. Tirando a pescaria, né? Amarrava a linha na... Amarrava a linha de pipa na ficha e ó... E as latinhas? Nossa, mano, tempos bons demais. Então, meu parceiro Fábio aí, Fabião. Nossa, o Mr. Bison, lembrando que o Best trocou de personagem a cada derrota aí. Cada ficha que ele perdeu, ele trouxe um personagem novo. O Bison aqui é muito forte, mano. Muito forte. Linda, linda, linda a reação do maxilar, hein? Que reflexo, que reação no foguetinho ali do Best. Esperou certinho e fez no momento exato. Belo round aí do maxilar. Valeu, Bezerra Wagner. Bezerra Wagner, muito obrigado, cara. Eu que agradeço aí pela força com o evento, com o canal. Obrigado pelo carinho, que Deus abençoe, mano. Aí sim, o Hidden Martins. Olha só. Pensei que agora ia vir aquela agressividade do maxilar aí, que trouxe algumas fichas pra ele. Levou pra nega. Jogou melhor o Best agora de Bison nesse segundo round. Bison é forte, o Rodrigo. É forte, cara. Lindo Horis. De novo o Best faz isso, hein? TG, o Max vai pra agarrar ele e ele que agarra. Outra boa leitura de voz no foguete. Conseguiu colocar. Essa é a pressão que ele gosta de fazer, ó. Que ele fez as fichas. Nessa pressão aí, vai vir mais uma. Pode ser a ficha de número 6. Colocou no canto da Super Nani, cantinho de louco, castigo, Horis bem encaixado, linda virada do maxilar, cara, jogou o fino, hein, é aquilo que eu falei, ele precisa ser agressivo mesmo, mano, a agressividade dele é o que surpreende o Best, hein, essa agressividade é o que tá surpreendendo ele. Boa noite, meu parceiro Daniel Luiz. Rapaziada que tá chegando agora, se você é novo no canal, se inscreve. Cheguei de paraquedas, não sei nem o que tá acontecendo. Se inscreve e deixa o like. E mais uma de Bison. Tudo errado agora do Rodis no foguete. De novo, que pressão do Mr. Bison, senhoras e senhores. Ele é o dono da porra toda. Mr. Bison. Tamanho do nariz do homem, mano. Tamanho do nariz do Mr. Bison. Rafael Fonte, salve ninjão, passando pra dar aqui. Ô, Rafael, obrigado, cara, pela fortalecida aí. Que Deus te abençoe. Muito obrigado pelo carinho, mano, com o canal e com o evento. Obrigado de coração. Alexandre, chama no Insta, mano. Chama no Instagram. Meu Instagram é ninja98k. Pode chamar lá. Aí do Best de novo, insistiu, hein? Ele falou, não, peraí, esse Bison tem que levar uma. Seja bem-vindo, Arthur Torres, valeu pela inscrição. É, senhores, primeira luta do Campeonato Brasileiro de Street Fighter Champion Edition, valendo R$1.000. Só um monstro, velho, não dá pra se arriscar aqui não, mano. Não dá pra se arriscar no campeonato desse não, os caras são muito bons.
Pode ser, o sargento, isso aí que você falou. Pode ser sim, viu? E aí, RCX? Alex Fighter com nós aí também. Valeu, Alex. Sexy Meme. Salve aí pro Musta Clips também. Valeu pela presença. Olha o que esse Mr. Bison tá fazendo com o Ryo. Tirou o Perfect. Nossa, pressão total, mano. O jogo do Bison é pressão total, não tem jeito. Valeu, Badzão, 995 pessoas com real. Mestre Bad. Valeu, Badzão, você tá quietinho aí, só nas sombras, né? Tá igual o Cidadão Campineiro. Badzão, obrigado pelo superchat, que Deus te abençoe, viu, mano? Você está ligado que você mora no meu coração. Ó, Bad, você é zica. Obrigado sempre aí por fortalecer o canal, pela ajuda, mano. Que Deus abençoe demais, seu lindo. Pode vir a ficha de número 14 aí do Best. Pressão total. Que Mr. Bison, senhores. Que Mr. Bison chato, hein? Ficha de número 14. E é o Best querendo já mandar o maxilar pra loser, hein? Vai mandar o maxilar pra loser. Lembrando que são somente 16 participantes. Ah, nada. Assistindo esse campeonato sensacional. Ô louco, mano, a melhor coisa é cagar e assistir live. Eu adoro também, mano. Sempre quando eu tô em alguma live, você pode saber que eu tô cagando. E a Mazaki, obrigado, cara. Deixou o chat amarelão aí. Obrigado, mano, pelo superchat. Que Deus te abençoe demais pela força. Obrigado por apoiar o canal e o evento. Obrigado mesmo, seu lindo. Valeu, Léo. Valeu pela energia. Carlos Kennedy, seja bem-vindo. É, parece que deu uma quebrada aí. O Bison é muito forte, cara. O jogo de Bison aqui é muito forte. Então, eles acabaram saindo, Doquinha. Ficha boa pro Maxilar, tá com vantagem. Ai, esse combo já era. Olha, tonteou lindamente. Olha essa gameplay, senhores. Olha essa gameplay de Mr. Bison, mano. O cara tonteia duas vezes seguida. Pode isso, produção? Pode isso? E você achava que Goro Daima era ladrão? É nada. É nada. Quero mandar um salve pra Gracinha, esposa do Ronald, que tá jogando GTA. Salve bolado. Rapaziada, faltando 10 likes pra nós pegar 700. Você que não deixou o like, like não é bumbum, você pode dar a na vontade, gostosinho. Foguetinho, cachorro. Jogo do Bison, cara, você tem que ser... Você tem que saber a gameplay dele pra você fazer um anti-Bison. Geralmente o cara que joga contra o Bison, ele joga pulando pra trás, né? Então na hora que o foguetinho vem, você pula e pune. Salve, Donald Trump, tá sumido, hein, Donald. O Cachorodão também tá sumido. Nossa, uma dádiva dos Perfect. Uma dádiva dos ninjas. Uma dádiva. Lindo Perfect aí do Max Lara. É isso aí, ó. O que o Max Lara tem que fazer isso aí é essa agressividade. O jogo agressivo dele é bom, cara. Já o jogo posicionado dos dois, o Best tá ganhando. O jogo de zone que ele faz tá sendo muito bom contra o jogo do Maxilar. E o foguetinho do Bison, até defendendo, tira muito sangue. É impressionante. Pode vir virada. Olha a pressão agora do Maxilar. Colocou no cantinho da Super Nani. Vai fazer agora aquele jogo clássico. Ah, você vê, se liga nessa malícia aqui, cara.
Se liga nessa malícia aqui, ó. Se liga nessa malícia aqui, ó. Ah, não vai dar pra colocar. Eu ia colocar o replay. Vou esperar passar isso aqui, eu coloco. Não teve jeito não, hein? Que virada aí ainda do Bash. Ó, se liga nesse replay aqui, ó. Rapidinho, ó. Ó, se liga nesse replay. Aqui, o Max Dye ia colocar aquele jogo clássico da pressão do canto, né? Olha, agora acompanha, ó. Na hora que ele vai fazer outro agarrão, o Bash pega ele, ó. Se liga. Agora, ó. Mano, os caras... Uma visão fantástica. 16-6, boa vantagem aí pro Best. Deixa eu agradecer aqui o superchat do Paulo Silva, mestre Paulo Silva, mano. É que eu coloquei a tela de replay, aí o superchat não... Não apareceu na tela. Mestre Paulo, muito obrigado pelo superchat. Street é top, mano. Valeu, rapaziada. Valeu, mestre. Eu que agradeço aí pelo superchat, pela força. Você é sem palavras. Mestre Paulo também é praticamente dono desse canal aqui, mano. Obrigado, mestrão. Tamo junto aí pelo carinho, pela ajuda aí com o canal e com o evento. Pro Luiz Adriano, valeu pela presença, rapaziada. Vai chegando, quem é novo agora, se inscreve. Cheguei sem querer, não sei o que tá acontecendo. Se inscreve. Mr. Bison colocando o jogo. Ficha de número 17. Essa foi mais pancada, hein? É o seguinte, serão duas lutas por dia, rapaziada, no campeonato FT20. Na sequência vai vir o Fígado, que é um grande jogador de Guiller aí do Rio de Janeiro. E vai vir o Kenshin de Porto Velho, que parece que vai jogar de Shurin. Você quer saber quem que é o Fígado? Paulo da Silva, ó, tem mais um Paulo Silva, seja bem-vindo. O Fígado é o cara desse áudio aqui, ó. Já vou colocar o áudio dele pra vocês dar risada aí do áudio do cara, mano. O cara é hilário e joga uma Street monstra. E joga KOF também monstruosamente, hein. Ainda do Mr. Bison, cara. Pera aí, rapaziada, que eu tô só vendo a mensagem aqui dos próximos jogadores pra deixar tudo alinhado, tá? Vão acompanhando aí pra você não perder nenhuma jogada, que o bicho tá pegando, os caras jogam demais, velho. Aí do Maxilar. Pera aí, rapaziada, vão acompanhando aí que eu tô aqui desenrolando a próxima luta. E parece que o controle do Fígado lá deu problema. E aí eu vou ver quem que tá na tabela.
Rapaziada, quem tá no campeonato, que tá assistindo aí dos 16 participantes, deixa eu avisar o Kenshin. Ô Kenshin, o controle do fígado deu problema, tá? Então eu não vou conseguir. Deixa eu colocar lá, dádiva. Uma dádiva dos ninjas. A dádiva do Perfect, mano. 17 a 7. Tiver, então avisando aí o Kenshin Himura que o controle do fígado deu problema. O controle dele é com a LPT e a LPT dele não tá reconhecendo. Aí ele me chamou aqui, ele tá me avisando aqui. Outra ficha, mano. E o Best metendo o jogo, querendo mandar já o Maxilar pra loser. Se alguém que tá no campeonato aí, dos 16 participantes, quiser jogar aí na sequência, a gente coloca, tá? No lugar de Kenshin e fígado. Infelizmente, o controle do fígado deu problema. Se o controle do fígado deu problema, será o intestino desregulado? É foda, hein? E o Best colocando ficha. Olha esses... Mano, essa gameplay do Bison, cara. É muito foda, cara, jogar contra o Mr. Bison desse jeito. É muito, muito forte a gameplay do Mr. Bison aqui. Rapaz, prioridade demais, Latino. O Mr. Bison, e ele é muito rápido. A recuperação de jogo dele é rápido demais. Ficha de número 19. Olha o que ele tá fazendo agora. Ficha de número 19. O sem medo tá, Marcílio. Galera, match point aí pro Best. Se o Best ganhar, ele já manda o Max lá pra loser, hein. Realmente o Best aí mostrando que é um grande jogador, nome forte pra esse campeonato aí, mano. O cara joga com todo mundo. Joga com todo mundo. Rapaziada, a live tá travando. Como que tá a qualidade da live aí? O som tá travando, tá... Tá comendo algum pixel, tá de boa. Nossa, cara, olha a gameplay desse personagem, mano. Cê é louco, fiote. E ó, eu vi ali na apresentação que vai ter uns... Tem uns 5 caras que joga de Mr. Bison aí, viu, mano? Valeu, Doguinhas. Tá boa, tá boa, tá boa. Ah, então tá beleza, rapaziada. Valeu pelo feedback aí. Porque eu troquei até a internet, mano. Tirei a internet da net que eu tinha aqui, que tava horrível. Oscilando os upload até umas horas, fiote. Tirando que só mandava 10 de up. Agora eu tô com a live team mandando 30 de up, mano. Então eu clique difícil mesmo. Ela não pode travar, né? Ele tem que ficar em 1080. É isso aí, Caio. 1080. O Best querendo... É a nega. Ficha boa pro Maxilar. Maxilar tá nas cordas, senhores. Segurando nas cordas ali, ó. Nossa, fez um pisãozinho. Mata pioio. É, né, Anderson? É isso aí mesmo. Ficha boa pro Maxilar. E vacilar com o Mr. Bison e toma virada. Olha o perigo. Boa. Essa é a gameplay contra o Mr. Bison, mano. Você tem que procurar um pulo pra trás pra punir ou a tesourinha ou o foguetinho. Será que ele vai trocar o Mr. Bison ou vai manter? Manteve aí, ó. Manteve o dono do jogo. É isso mesmo, Latino. É isso mesmo.
É, acordou o maxilar, hein, mano. Tarde, mas acordou, rapaziada. Tem 860 pessoas e 800 likes. Tem 60 Zé segura like nessa bodega. Olha aí que é o seu, ó. Pode ver aí, ó. É você que não deu like. Tá gostoso, tá cremoso, mas você não deu like. Valeu, Mr. Devito. Valeu, Tosti. Seja bem-vindo, Tosti. Olha o Gokuzinho correndo. Salve, Tortex. Tortex Gamer, seu lindo. Eu pensei que agora ia vir, hein? Ele colocou no canto ali e foi pra cima sem dar espaço. Eu achei que ia vir, senhores. Eu achei que ia vir. E aí, Riquelme, valeu pela presença, valeu pelo like. Rapaziada que chegou agora, conheci o canal agora, é o Campeonato Brasileiro de Street Fighter. Valendo R$1.000. E o Best faz a sua primeira vitória. Lindamente lindo, como diria o mestre Adriano Fábio. Jogador não se contenta com... Ixi, entrou um bagulho doido ali, mas tudo bem, né, mano? Rapaz, que luta, meus big. Que luta aí que mostrou o Best, hein? Impressionante, boa jogabilidade, jogador diferenciado, jogou com vários personagens, cara. É bom, né? Isso aí é bom, porque numa FT que o cara pega o jogo dele, ele vai e já traz um personagem diferente. É melhor que agora na The King, mano. Na The King a gente joga tudo com trio, mas se você tem lá uns três personagens na manga, tá ligado? Os três personagens na manga, você faz isso aí, ó. Impressionante, hein? Isto é incrível. Isto é incrível, como diria meu parceiro. Mano, tô com saudade dele, hein? Eu tô com saudadezinha dele lindamente. Vamos colocar a intro aí. Enquanto isso, eu vou ver se eu desenrolo aqui a próxima luta, beleza? Senhores, o bicho vai pegar, hein? Você viu os monstros aí, né? Você viu os monstros consagrados, né? Então vamos lá pra... Vamos pra tabelinha.
Então aqui, ó, o Best consegue sua primeira vitória. Quero dar os parabéns aos dois jogadores, ao Best e ao Maxilar. Maxilar também um grande jogador, mas a malícia do Best ficou mais clara ali, né, mano? Deixa eu agradecer aí o superchat, né? Agradecer o superchat aqui, ó, do meu Big Bad. Ô, Badzão, obrigado pelo superchat, cara. The Street 2 para Sinuca, mau clima de biqueira. Que saudade aí, Juninho Delícia. É, breve campeonato de Sinuca, mano. Badzão, obrigado pelo superchat aí, que Deus abençoe. Você é foda, você tá ligado que não posso falar muito, senão os caras vão pensar que a gente tem uma amizade colorida, mano. Bad é zica, rapaziada. Sempre ajudando muito o canal, inscrito desde o começo também. Pegou 4 lugares no campeonato SF Sul-Americano, joga muito, ele morava aqui, é meu vizinho. Pô, Tortex, que pena, mano. Caras bons assim, cara bom assim tem que estar pro campeonato, velho. Tem que trazer pro campeonato. Então é o seguinte, a luta próxima seria aí, ó. O Kenshin versus o Fígado. Só que o Fígado deu problema aí no controle. Eu conversei com o oponente dele, que é o Kenshin, né? Porque é assim, galera. Seja bem-vindo aí, meu parceiro Arpia. Os jogadores, as lutas são com horário marcado. Horário, dia, né? Horário, dia. E a gente marca as lutas desta forma aí. Então, quando a gente marca um jogador ou outro, ele às vezes ele para de fazer alguma coisa para dar atenção, para fazer o foco na luta. Ou às vezes o cara trabalha num dia, não pode no outro. Então, eu conversei com o Kenshin vai ver o dia para eles. Agora o Fígado vai ter que fazer a luta no dia bom pro Kenshin. Eu creio que talvez seja nessa sexta-feira mesmo, a gente coloca essa luta aqui, beleza? Aí, esses são os jogadores, conforme a apresentação, né? Aqui, ó, o Max lá já veio pra loser, ó. Ele já tá aqui embaixo na loser. Vai ter mais uma oportunidade, que é a tabela de loser. Quem perder vai ficando aqui e tendo uma segunda oportunidade, digamos assim, né? Mas essa loser não vai ser fácil pra ninguém, não. Não vai ser fácil pra ninguém, não. Porque os monstros que estão ali vão tudo lá pra Lo Mundo de la Muerte. Certo? Quem quiser acompanhar aí, ó, o campeonato, eu vou estar deixando o link pra vocês também. Ó, valeu, Paulo César, ó, esse é o link aqui, ó, do campeonato. É, e aí, meu parceiro Bruno Costa. E o Kenshin, que é um cara que ia vir pra diferenciar, né, mano? Parece que ia jogar de Chun-Li, cara. Deixa eu pegar o site aqui da Striker. Aproveitar aí nesse intervalo, mostrar o site da Striker aqui pra vocês. É, quem tá, bastante gente perguntou da última vez aí, eu acabei não colocando o site da Striker também. Que luta, hein, mano. Caraca, eu não tinha visto ainda o Best jogar com esses personagens, né? Um cara que possivelmente aí vai dar um trabalho, hein? Possivelmente vai dar um trabalhinho bom, cara. Só acho, né? Ó, rapaziada, não sei quem tá perguntando dessas canecas aqui, ó. As canecas que eu uso, você pode pedir canecas como essa, ó. Essa aqui eu tenho desde o Campeonato Brasileiro da COF 2002. Olha o brilho dela, mesma coisa, ó. Mesma coisa, não perde esse brilho aqui. R$29 aqui, ó. Você vem nesse, é só digitar site aí, ó. Ó. E aí vai vir o site. Você vem nessa aba aqui, ó, Canal Ninja. Você vem The King of Fighters, mas tem de Yu Hakusho, tem de muita coisa, ó. É o maior site de artigos de KOF, animes. É muita coisa, né, mano? Até azulejo tem. Eu tenho esse azulejo aqui, ó. Eu tenho essas canecas de chope. É minha. Preciso deixar a minha aqui também, ó. Essas aqui é, mano, é grandona, cara. Aquela caneca que ela tem arte
dos dois lados. E essas aqui, ó, igual eu tenho, ó, R$29, ó, tem um monte, tá vendo, ó? Quem tava perguntando, então esse é o site. Essa aqui eu tenho também, ó, da Fatal Fury. Só que a minha, ela tem pintura interna e externa. Aqui não tem pintura interna, ó, tá R$25,90. Mano, tá muito barato, velho. Tá muito barato. Esse cara vai aumentar isso aí. Então aproveita, galera. Quem tava perguntando, vai lá, adquire o seu. Se você é de outra região, já pega logo umas duas aí, ó. Pega uma mais barata, uma mais... Aí a escolha é sua, né? Mas tem demais. E ele... E você pode pedir personalizada também com seu trio. Essa aqui é aquela que mantém o calor, é térmica, ó. Eu tenho também. A minha tá lá na cozinha. Então tem muita coisa, velho. Só você. E ele entrega pro Brasil inteiro, você só paga o frete, né? Na verdade, o correio, só paga o correio, ó. Tem os travesseiros também que eu tenho. Eu tenho esse aqui, ó, do Yu Hakusho, ó. Ó, eu tenho esse aqui do Yu Hakusho, que é top também, ó. Ó, vermelho. E ó, tenho desde a época também do campeonato, galera, ó. A qualidade do bagulho é boa, mano. Não é aquela tinta que você vai pôr a cabeça e sair, não. O bagulho já lavei, ó. E ó como continua. Eu, apesar que eu não aconselho lavar e colocar no sol nada, né, mano. Nem camiseta, nem nada. Porque desbota, tá ligado? Deixo tudo esses bagulho, eu sempre, toda a vida, eu deixo secar na sombra. Mas aí você dá uma passada lá. Tem muita coisa no site deles. Tem muita coisa. Nessa aba aqui, ó. Tem de Dragon Ball. Tem os mousepad, ó. Mousepad. Ah, o mousepad eu tenho também, mano. Esse aqui ele fez pro Benny, ó. Ó, tá lá no site também, ó. R$24. Ficou lindo. O meu é esse aqui, ó. Tá até sujinho, preciso lavar. Apesar que eu lavei esses dias, mas eu fico passando o mouse em cima, ó. Esse tá com o meu trio. Você pode pedir personalizado também. O seu trio, o personagem que você gosta. Tem de Street também. Você pode pedir de Street de tudo. Você pode mandar a arte. Eu falar, ah, mano, você me faz um com a arte e tal. Ele faz. R$24, ó. Esses mousepad. Tem o do cabecinha também que ele fez, ó. Olha o do cabecinha que top, ó. Vermelhão. Bonito, né, velho? Pra galera que curte também, ó, um Battle Royale. Ó, o do Magro Estranho aqui, ó. O do Nani que ele fez, ó. Fez do nosso mestre Nani lá, ó. Nossa, ficou bonito também, hein, mano. Ele joga de máxima, de K99, né? E o olho do Orochimaru ali atrás. Bem, bem feito também. Deixa aqui, ó. Esses da versão do Naruto, tá bonito também. Engraçado, né, mano? Naruto é um desenho que eu achava de criança. Fui assistir, gostei e achei um anime foda, hein? O Shippuden fica foda, né? O começo ali, ele é mais infantil, mas... O Shippuden, o bicho fica bolado, mano. Nossa, vira um anime muito bom de assistir. Eu achei que era bem infantil, hein? Ó, os de Street também. Ó, campeonato que vai rolar aqui também, galera, ó. Street Alpha 3, ó. Mais pra frente vai ter campeonato desse jogo aqui, hein. Esse jogo aqui é lindíssimo, cara. Apesar que essa aqui é uma hack, parece. É, que tem umas versões abertas aqui, ó. Ah, e tem um Akuma boladão aqui. Tem esse personagem diferente aqui, não é? Eu acho que essa versão aqui é uma versão... Uma versão hack que alguém pediu. Geralmente o que ele faz ali é que alguém pediu, tá ligado? Geralmente. Mas essa Street aqui é boladona também, mano. Eu acho ela fantástica. Lembrando que tudo isso aqui que vocês estão vendo é mousepad, ó. Mousepad, ó. Tem da Street 4, nova, ó. Mousepad Street 5. Olha o meu aqui, ó. R$24 também, ó. Ó o meu, ó. Cadê ele? Ah, carregou aqui, ó. Esse aqui é o meu. O meu trio. Lunovinho de la Crocância. E o véio infididão. Nossa, esse Jiu Hakusho. Preciso pegar um Jiu Hakusho. Acho top também, mano. A mestra. Esse aqui com a mestra que eu vou pegar, mano. Nossa, bonito, hein? Bonito, da hora isso. O site da Strike. Beleza, rapaziada? Depois visita. É só digitar site aí que vai vir o site da Strike.
dá uma conferida lá, tenho certeza que alguma coisa vai chamar sua atenção, você vai curtir, mano. Ele tem parceria aí com o canal, fortalece o canal também aí, né, fortalece o campeonato, todos os eventos, então vamos fortalecer quem fortalece a gente, né. Bom, deixa eu ver aqui se a rapaziada respondeu, já que... Ó, o Pantera Negra falou que tá aí, mano. Kenshin, quer fazer uma FT? Uma FT? Ó, então vamos fazer assim, ó. Quem seria aí o oponente do Pantera? Porque o Pantera tá aí, ó. Faz assim, ó, o Pantera. Faz um FT, então, FT 10. Só de apresentação, você contra o Kishimura. Vai lá, então, sala 200. Você contra o Kishimura. Então eu falei pro Pantera, porque o oponente do Pantera no campeonato, deixa eu ver quem que é aqui, mano. É o Borges. Só que o Borges não tá aí, senão eu chamaria ele. Então dá pra fazer uma FT de apresentação pra gente conhecer o jogo dos dois. Eu mesmo não vi como que é o jogo do Pantera. E nem como que é o jogo do Kenshin. Então vamos fazer uma FT amistosa dos dois. Pra gente conhecer o jogo deles. Beleza? Então... Então, os dois na sala 200, FT 10, uma FT mais curta aí, uma FT, essa é uma amistosa, só pra gente conhecer o jogo dos dois, né, o Kenshin, pelo que eu vi, é jogador de Chun-Li, eu não vi ninguém jogando de Chun-Li aqui, acho que vai ser interessantíssimo, mano, ver um jogador de Chun-Li, tá ligado? Faltando 80 likes pra gente pegar 1000, senhores, 80, hein? Valeu, Jefferson, seja bem-vindo ao canal, mano. Obrigado pela inscrição, obrigado por fortalecer Locla Ninja. Ó, então eles já estão lá. Seja bem-vindo, Thiago Oliveira. Já chegou lá o Kenshin. Vou esperar o Pantera entrar lá. Pantera Negra, filhão. Não sei se dá pra colocar o nome dele, vou colocar. Não conheço o jogo dos dois, nós vamos conhecer junto aí. Eles estão no campeonato, mas essa luta aqui vai ser uma FT10. Set my heart.
O Kenshin já tá lá, vamos esperar ele. Vou ver os players providenciar uma luta do campeão do torneio contra o Caution, como você fosse. Não, mas eu não conheço esses caras, ô Joneira. Aí os caras que tinham que entrar em contato comigo lá no meu Instagram. E aí eu faço, entendeu, Joneira? Meu Instagram é ninja98k, ó. Ninja98k, esse é meu Instagram. Aí o cara tinha que chegar lá. E aí sim chamar. O Kenshin tá lá esperando Pantera. Live gravada. Sim, Benedito, essa live é gravada. Live gravada é o meu ovo. Caute é o melhor do Brasil. Pô, então, não participou, não entrou. Valeu, canal do Luizão. Tá fácil pra gente pegar aí os 1000 likes, hein, galera. Faltando 60 deliciosamente. Tô esperando começar aí, ó. Esperando só o... Lembrando que agora é FT10, hein, rapaziada. Somente 10. Esperando Pantera, mano. Precisa da magia de like. Se eu vi, mas se puxar magia, pega 1000 na hora. Mas pega na hora. Então, uma pena, né, Fábio? Ele não apareceu aí no camp, mano. Ele não apareceu. Tô esperando o Pantera. O Pantera falou que tá vindo. O Kenshin já tá lá na sala. Esperando aí o Pantera. Já tá rolando o campeonato já, Leandrão. Já tá rolando, mano. O Best acabou de ganhar aí do Maxilar. Maxilar também jogou muito, mas a marcação do Best é posicionamento puro, né, mano? O Maxilar, eu achei que o Maxilar tinha que ter feito aquele jogo agressivo dele. Tinha que ter ido mais pra cima. Tinha que ser mais agressivo. Tá ligado? Eu acho, meus amigos. Eu mandaria o fígado pra loser na hora. Teve tempo de se preparar. Thiago Lima mandou papo aí, ó. É, ele me avisou, era 9 horas, mano. Só que eu vi a mensagem dele agora desse negócio aí do controle, ó. Quer ver? É. Porque ele me avisou 9 horas, aí eu vi esse negócio do controle dele agora. Cidadão Campineiro, de melhor canal de cofre a melhor de lutas. Parabéns. Valeu, Cidadão Campineiro. Obrigado pela força, seu lindo. Que Deus abençoe. Cidadão, que eu vou fazer até a dancinha da... Não, dancinha da crocância pro Cidadão Campineiro. Dancinha do mercenário, aqui ó, só Fat Fam e ombrinho, ó. Melhor dancinha dos mercenários, segura, fiote. Valeu, cidadão. Rapaz, cadê o Pantera, mano? Esse Pantera negro aí tá escondido, hein? Ih, mano, acho que o cara sumiu, velho. Será que eu que vou ter que pôr as minhas técnicas ninja na Street Fighter 2 e enfrentar o Kenshin? Fazendo combos de Tiger Robocop?
É, eu acho que o Pantera se perdeu no caminho aí, hein, mano. Se perdeu na floresta, hein. Eu acho que esse Pantera Negra se perdeu na floresta lindamente, fião. Alguém tem que jogar pedacinho de pão ou milhos pra ele encontrar o caminho, não é possível. ONU, melhor jogadora de Street. Jogadora? Índio maluco. Mano, tá osso pra mim, eu já sou fraco. Meu adversário não pode lutar e o adversário de apresentação ainda me deixa rodado. Tá foda, hein, Kenshi? Tá foda, hein, Kenshi? Os caras tão te trollando, mano. E aí, professor Sonic? Os caras tão te trollando, ô Kenshi. Isso aí é esfriando o jogo, hein? É, vou esperar mais 2 minutos, se não der, deixa quieto. A gente vai numa. Vai pra uma outra aí, ô Kenshin. Que eu acho que o Pantera Negra se perdeu no meio do caminho, hein? Acho que se perdeu lindamente. Live gravada é meu ovo. Ó o Paulo aí, caraca, Messi Paulo, obrigado pelo superchat aí, mano. Pô, o Mestre Paulo é sem palavras, hein? Não, vou até tirar aqui. Se vir na dança da Crocância original, vai rolar. Ah, não veio. Veio o chorãozinho. Veio o chorãozinho. Valeu, Paulão. Obrigado pelo superchat. Live que Deus abençoe gravado demais. Live gravada é meio ovo, kkkkk. Live gravada é meu ovo. Esquerda e direito, que é pra ficar completo. Mestre Paulo, obrigado pelo superchat, mano. Você é louco, deixou laranjinha aí. Obrigado pela força, obrigado pelo apoio com o canal, com o evento. Você é sem palavras, mano. Sem palavras aí. Mestre Paulo, zica. É, o Pantera Negra subiu no jegue pra vir. E aí, no meio do caminho, ele resolveu meter os dentes no pescoço do jegue. Só pode ser. Impressionante. Se quiser, eu entro no GM, eu jogo com ele, não sou bom. Não, o Anderson. Essa aqui é só pros caras que estão participando, mano. É uma apresentação, entendeu? Ó, vou esperar mais 2 minutos. Eu acho que o Pantera teve algum problema ali. Ele falou que ia, mas... Falou que tava entrando, mas não apareceu. Eu poderia jogar também, mas eu sou vítima aqui na... Ah, amanhã, rapaziada, amanhã... Amanhã eu vou jogar pelo campeonato, hein? Mais uma luta pelo campeonato eu vou transmitir. Eu não tô transmitindo minhas lutas lá porque eu tô no campeonato da Gênesis, né? Eu transmiti a última contra o Machado. Aí eu ganhei. E amanhã eu tenho mais uma luta lá pelo campeonato. Eu vou transmitir também junto com a Gênesis amanhã, hein? Então, talvez o campeonato de Street volta sexta. Porque tá nas fases finais aí do... Fase final, né? Do campeonato da Gênesis. Acho que o Braddock já tá na final, safado. Já tá na final já o Braddock, mano. Ó, já que ele não veio, Kenshin, eu vou com você, um FT10, pronto. Pantera sumiu, eu vou com o Kenshin só pra brincar mesmo. Vamos ver a força de Mestre Kenshin. Pantera se perdeu no meio do caminho, pô. Deixa eu pegar meu controle. Eu não tô jogando mais nesse PC, né, mano? Tô entrando aqui. Tô tentando aqui. Segura aí. É, ele falou que tá tentando lá pra me segurar. Lembrando, rapaziada, quem quiser acompanhar, ó, o link da tabela aí, eu tô soltando pra vocês aí.
Opa. Alô. É o Klebin Belrog, hein, mano. Klebin Belrog falou que quer, ó. Deixa eu jogar com o Kenshiro, vai lá. É, o Klebin Belrog falou que vai. Então o Klebin vai lá, Klebin Balrog. Ixi, o Klebin Balrog é embaçado, hein, mano. Klebin Balrog é embaçado, hein, Kenshin. Prepara a jogatina aí, fião. Prepara a jogabilidade, que o menino é complicadíssimo. Só foi eu pegar o controle. Tirei do outro PC, que eu não tô jogando mais nesse PC aqui, não. Esse PC não dá pra jogar em alto nível, nem ferrando. Por causa da... É um PC gamer, né, mano? Aí não dá, mano. Duas telas, dá um delay, monstro. É que dá um delay, é pouco delay, mas pra você jogar em alto nível, se torna muito. Tá ligado? O Klebin tá indo lá. Pronto, chegou lá, Klebin Balrog. O Ninja, ele é game. O Klebin Balrog é embaçado, hein, mano. Não, PC é gamer, Fábio Teixeira. Mas PC game não é bom pra jogos antigos, mano. Ele é bom pra jogos de FPS, tá ligado? Ih, mais um Bison. Ah, eita. É, Bim Balrog vai vir de Bison, hein. E é o cara que joga de Balrog, hein, mano. E é o cara que joga de Balrog, hein. Joga de Balrog e de Zangief. Tem um Zangief bem forte também, velho. Ixi, o Paulo Silva de novo. Ô louco, mestrão. Obrigado. Sem palavras, mestre. Ô louco. Paulo Silva. Cabelinho bonito pra você, ó. Mestre, obrigado pelo superchat. Que Deus abençoe demais, hein. Ó a máscara como fica. Caraca, mestre Paulo. Obrigado aí, mano. Pela força, pelo apoio pro canal, com o evento. Você é sem palavras. Sem palavras, mano. Nossa, mano. Sem chance. É uma dádiva das dádivas das dádivas das dádivas. Uma dádiva dos ninjas. Uma dádiva dos Klebin Balrog, cara.
E a Mr. Bison sendo o Mr. Bison passando o rodo. O Mr. Bison é muito forte aqui. Ixi, acho que deu um problema no controle do Kenshin lá, hein? Ou não? Só tá indo pra frente? Ixi, deu algum bug lá, ó. Acho que essa ficha não valeu não. Deixa eu ver. Obrigado de novo aí, viu, Mestre Paulo, pela ajuda com o canal, viu, mano. Deus abençoe muito aí sua vida financeira, seus negócios. Obrigado pelo apoio. Ou ele pegou errado o E-Honda, cara. Ah, então não valeu, rapaziada. Ele pegou errado o E-Honda e deixou matar. Seja bem-vindo, meu parceiro Nelly Play. Agora foi, mano, é outra dádiva. Uma dádiva dos ninjas. Agora, ali ele escolheu errado, agora o bicho pegou mesmo, hein? Agora foi técnica errada, não foi que ele pegou errado não, foi técnica errada. O Kenshin é jogador de KOF, mano. Jogador forte de KOF 98, galera. Entrou pro campeonato aí. Que esses caras estão no campeonato, os caras são foda, viu, mano? Os caras têm uma malícia extrema, mas aí sim, agora é o ponto, ó. O Kenshin sentiu, hein? Sentiu a força aí dos monstros. Krabby Balrog é muito forte, é. O Balrog é foda. Ele tem vários troféus, né, de campeão de Street Fighter. Bison by Angel, pode crer, Light. Outra La dádiva dos Mr. Bison. Uma dádiva dos ninjas. A dádiva dos ninjas, deliciosamente. É, vai, mano. Tá estilo o jogo do Massa quando pegava nós aqui, cara. É verdade, mas o Kenshin entrou pra participar. Pra sentir a força dos caras pela brincadeira. O Kenshin é top demais, mano. Um cara que eu considero muito, rapaziada. O Kenshin Himura. E é top play de 98, hein? Top play de 98. Uma grande pessoa e um grande jogador de 98. Acho que fazia tempo que não jogava o Kenshin, hein? A Street aí é foda, mano. Esses caras estão bolados na Street. Cara maciado mesmo no jogo. Cara tirando um antiaéreo com soco agachado, velho. Olha esse Mr. Bison, que chatíssimo. Flavinho Freitas, é o primeiro campeonato de Street do canal, mano. Se der bom aí, tiver bastante like, a galera curtir bastante, a gente vai transformar num campeonato oficial a cada 3 meses. Também vai ter de Street Fighter Alpha 3, né? Vai ter da terceira Strike também. E possivelmente Street 5 também, né? Sem chance, mano. Esse jogo de Mr. Bison aí. Esse jogo de Mr. Bison é terrível, velho. Perde no chão, perde no ar, pode crer. Mr. Bison é complicado. Lembrando, rapaziada, sempre mantendo o respeito aí com todos os jogadores, tá? Em todo o campeonato aí pra... Realmente pra testar as forças dele na Street. Ele é um jogador de The King of Fighters, né, rapaziada? O Kenshin não é um jogador de Street. Ele é um apaixonado pela Street, assim como eu, como vocês, né? Como eu, como vocês. Delícia. E ele entrou pra ver como ele tava. Fazia tempo que ele não jogava Street. Ele ama o jogo e falou, não, vou entrar nesse campeonato. Só que os caras que estão aí, né, mano? São caras que são campeões de liga, de campeonatos, tem troféu, são caras...
monstruosos, né? Eu bato palmas aí pro Kenshin. Bato palma lindamente aí pela coragem. Eu acho que deu problema no controle do Pebin ali agora, hein? Ou deu algum bug. Mili Santos, valeu Mili, obrigado aí por se tornar membro do canal. Pô, ajuda muito, cara, o crescimento do canal, os eventos, torneios. Mili, muito obrigado. Me passa seu número, tá? Que eu vou colocar você no nosso grupo de WhatsApp, caso você queira entrar. Tem gente que vira membro, mas não quer participar de... É, deu algum bug ali, o Klebin Balrog aproveitou e trocou o personagem. Pegou o Balrog, que é o nome do cara, né, mano? Agora imagina o que ele vai fazer de Balrog. Salve Ninja, Kenshin monstro da 98 sim, mano. O Kenshin é monstruoso, cara. E além de ser um cara gente boa demais, que eu considero muito aí de Porto Velho. Mili Santos, obrigado, viu? Caso você queira entrar no nosso grupo de membros, deixa o seu telefone que eu coloco lá. Deu até o bugzinho. Olha lá. Olha como o cara vem de Balrog, mano. Até que eu fazendo bug, ó. Uma dádiva dos ninjas. Caraca, que Balrog, velho. Rapaz, olha de onde pega o soco do Balrog no meio da rua, mano. Paulo Pedro Souza, seja bem-vindo ao canal, Pedrão. Cê é louco, velho. Que mané. Olha esse Balrog aí, mano. Mas, é, o Klebin Balrog vai dar trabalho nesse campeonato. É um nome forte aí pro campeonato também, viu, cara? O Balrog do cara é diferenciado, mano. Manda um salve aí pra minha amiga Hailey. Tamo junto, valeu. Mike Tyson. Caraca, olha o Paulo aí, mano, como chegou de novo colorindo o superchat. Paulão, sem palavras, Messi, muito obrigado pelo superchat, pela ajuda aí com o canal, com o evento, que Deus te abençoe demais, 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 demais. Quer fazer o sambazinha da crocância. Mestrão, sem palavras, mano. Obrigado pela força. Você é demais, cara. Paulo Silva aí. Se eu fosse mulher, não tinha jeito. Não tinha jeito. Caramba, outra dádiva. Que Balrog do... Que Balrog aí do... Uma dádiva dos ninjas. É, rapaziada. O Kenshin... É como eu falei, tá? Kenshin é um cara que tem muito meu respeito aí. Só dele ter entrado nesse campeonato, mano, você já tem meu respeito demais, Kenshin. Kenshin é um top player aí, rapaziada, de The King of Fighters 98. Mas ele entrou aí no campeonato da Street pelo amor mesmo, pelo jogo. E veio pra se aventurar, né, mano? Colocou a cara e a coragem, coisa que muitos não fizeram, né, mano? Então eu aplaudo de pé aí, ó. De pé não, vou ficar sentado. Aplaudo de pé meu parceiro Kenshin Himura, mano. Quem que me liga? Levar aí uma do Balrog, hein? Balrog aí do... Ah, o Balrog do Klebin Balrog é insano, velho. É insano, mano. No campeonato ele vai fazer estrago, hein? O cara, como eu falei, o cara também aí, forte nome. Olha isso, mano. Olha isso, velho. Você é louco? Você é louco, mano. É uma outra dádiva do cabeçudo. O tamanho da cabeça do Balrog, velho.
Uma dádiva dos ninjas. Uma dádiva dos Balrogs, senhores. Ó, o Christian entrando no jogo agora, ó. Opa. Nossa, mano. Olha a malícia, olha a maldade do Balrog, ó. Se liga. Olha a pressão, olha de onde pega o golpe, velho. Pega de muito longe. Nossa, primeira ficha do Kenshin, senhores. Kenshin encaixando o ritmo aí, ó. Consegue a primeira ficha. Consegue sua primeira ficha aí, jogou mais na calma. Senhor Mike Tyson, hein? Senhor Mike Tyson. Se você é novo no canal, chegou agora, se inscreve, deixa o like. Ah, chega aqui sem querer, que tá pegando? Se inscreve, mano. Se inscreve que é alegria total. É o canal do seu ninja, na moral. 1000 likes, pegamos 1000 likes, família. Você é o clã ninja, respeita esse clã. Vocês são foda. E Honda, mano. Primeira vez que eu tô vendo e Honda nesse campeonato. Nesse campeonato não, né? Na Street. Porque olha. Lembrando, senhores, que o campeonato vai ser de quarta a sábado, a partir das 9h30, 9h30. Não espero o YouTube te notificar. E 9 horas, 9h30, já vem aqui no canal e fala, puta, o campeonato da Street, deixa eu ir lá dar uma olhada, o que tá pegando, como que tá. São 16 participantes, galera, a premiação de R$1.000. Campeonato Brasileiro Street Fighter Champ Edition. É a malícia aí do Klebin também, cara, eu tô falando, esses caras, eles têm o jogo na mão mesmo, viu? Só meu parceiro Steel Games. Valeu, Steel. É, senhor. É de Honda, como diz aí o Fábio Teixeira. E Honda mostrando o jogo, hein? Ficha de Honda aí pro Pedro Balrog. Número 7. Lembrando que é de 10, galera. FT10. Ó, Chulin. Cadê a Chulin? Ninguém jogou de Chulin até agora, hein? Só daquele cara zoando a galinha ali atrás, não sabe se ele mata ou se ele brinca com a galinha. É daquela loja ali que veio o coronavírus, mano. Olha lá que tem na loja, ó. Um pedaço de abutre pendurado. Olha lá, é dessa loja aí que veio o corona, mano. Com certeza, ó. E o galinha? Capivara, ele tem corpo de capivara pendurado e um monte de corpo de bicho pendurado. Ixi, falo nada. Se ele foi dali, já começou a gotinha. Zé Gotinha. E Honda metendo o jogo, senhores. Aí. O Kenshin pegou o jogo agora, hein? Tá jogando melhor. E aí, Paulito, seu lindo? Como você tá, Paulitos? Parceiro Paulitos. Jogou bolado, boa! Levou pra nega o Kenshin. Parece, na verdade, casca de ovo do céu quando chegou na terra, ninja. Parece também, hein, ô Gabriel? Bem notado. Casca de ovo. Casca de ovo no ovo. Casca de ouro. O casulo do céu do Dragon Ball Z quando chegou na Terra, né? Parece. Nossa, vai ser perfeito. Vai ser dádiva. Tirou a dádiva no agarrão. Opa. Ai, não tinha defesa. Ficha de número 8. Aí, que ronda, meus amigos. Que ronda. Esse Kalim Balrog é chato, hein, mano. É chato mesmo. É chato. Ninja, nunca foi no açougue? Daquele jeito ali, não. Olha lá, aqueles corpos ali, diferenciado, meu bicho. 8-1. O casulo. Mano, olha o comentário dos caras, velho.
Quando a Honda pula, aparece os ovos dele, que nojo. Paulo Henrique. Ô Henrique, presta mais atenção na luta, seu safado. Para de olhar pro corpo do cara, mano. Presta mais atenção na luta, na marcação, no posicionamento. Cara, olha essa gameplay de Honda, mano. É verdade, mano. É, o Kenshi tá com muita dificuldade, mano. Os caras são muito maliciosos. Uma dádiva dos ninjas. Uma dádiva dos ninjas. Ficha de número. Match point. Match point para Klebin. É, mano, esses caras aí são... são malícia extrema na street, velho. Dá pra arriscar, não, mano. Eu tiro meu chapéu aí, ó, e mostro o cabelo bagunçado. O senhor Kenshi Himura sair da The King 98 e vir enfrentar esses monstros aí. Kenshi, você é o cara, mano. É o mestre das coragens, senhor, porque os caras são foda mesmo, hein. E aí, Bad Shark? Bad Shark, Bad Play. O velho agora tá sumido, hein? É verdade, OBK, verdade. Tá complicado. Caraca, que Honda nojento, mano. Olha isso. É nada. Mais uma dádiva. Na encoxada, hein? E ainda fez um bugzinho, ó. Olha lá o bugzinho, ó. Uma dádiva dos ninjas. É, os caras têm a maldade do jogo, né? Então, rapaziada, quero agradecer o Kenshin, agradecer o Klebinho Balrog. Realmente aí o Kenshin tá pegando ainda, pelo que eu tô vendo, ainda tá sem o ritmo do jogo, né, mano? Entrou, jogador top play de KOF, aí está sentindo, certo? Quero agradecer a presença de cada um de vocês, voltamos amanhã às 9h30. É, amanhã às 9h30 temos aí... Amanhã eu vou jogar pelo campeonato da Gênesis, né? Só que esse campeonato já tem 2 meses que tá rolando, eu tô jogando lá. Só que eu não tava transmitindo, eu tava só jogando. Só que eu transmiti a última luta, que eu joguei com o Machado. Aí eu ganhei, agora eu vou transmitir a outra luta amanhã, que eu vou jogar também. E aí voltamos com o campeonato da Street na sexta-feira. Tá bom? Obrigado pela presença, obrigado pelos likes. Pô... muito obrigado, galera. A minha intenção é trazer que a The King of Fighter, não só The King of Fighter, mas que a Street Fighter também vire campeonato, né? Aqui no canal. Entre pro cronograma de campeonato do canal. Então vamos fazer esse evento dar certo, né? Chega, deixa o like, compartilha. A gente atrair mais patrocinadores para ter mais campeonatos. E esse evento de Street dando certo, vai ter campeonato DS Street de 3 em 3 meses ou de 2 em 2 meses aí, beleza? Fazendo um rank, alguma coisa também. Vamos ter campeonato de The King 98 2002 sempre, mas eu quero colocar mais jogos. Como eu falei, Hellbolt, Marvel vs Capcom, né? Street Fighter 03, a Terceira Strike, a 4, a 5 e até o Mortal Kombat. Isso aí já é um projeto antigo do canal, né? Como quem conhece das antigas sabe que eu tô com esse projeto aí, tô com esse cronograma. Mas cada... campeonato vai dizer se aquele jogo vai ficar no cronograma oficial do canal, né? Vai, quem vai dizer vai ser o jogo e vão ser vocês, né? Com seus likes, vocês chegando, compartilhando, beleza? Tá bom, rapaziada? Obrigado, fiquem com Deus. Amanhã estamos de volta no canal Ninja 98, o seu mais cremoso. Obrigado, rapaziada, obrigado de coração. Na, time time. I love you, baby. Ooh, la, la, la. Oh, yeah. On this tonight.